E aí, galera, beleza? Tô mostrando pra vocês aqui como que você tira o line, põe de volta, faz o canudo pra não pegar, não contaminar, tá? Aqui a forma é o line invertido, tá? Aqui já tá solto, fiz uns testes aqui, mas vou pegar outro. Você vai abrir, você vai molhar. Você pode arrancar tudo se você quiser, né? Ou deixar um pedacinho. Você molhou, não molhou? Beleza? Você vai vir aqui embaixo, você vai enrolar o filme em cima do line. Enrolou? Você vai girar e o line tá aqui, ó. O filme tá aqui. Você vai abrir. Abriu. Você vai colocar o filme no local e segurar o line, ó. Viu? O line ficou pra cá. Vou fazer de novo pra vocês verem. Vamos fazer de novo aqui que eu posso. Aqui eu já estraguei, tá? Então vamos lá. O filme tá aqui. Você vai abrir ele. Esse é o line invertido. Você molhou. Você fechou de novo. Não deixa encostar em nada. Tá? Fechou, não fechou? Agora você vai enrolar com o line pra dentro. Ó. Tô enrolando, tá vendo? Tô enrolando. Aí faz de conta que você quer filmar esse vidro. Você já cortou e você enrolou. Eu não enrolei? Enrolei. Agora eu vou girar ele. Você viu que girou? Pra onde tá o filme? Tá aqui. Pra onde tá o line? Tá pra dentro o line. Entendeu? Olha o line aqui, ó. Line filme. Você vai levar até o vidro. Tá vendo? Eu não vou deixar soltar não, ó. E você vai encostar o line aqui. Automaticamente o peso da água vai fazer você soltar. Ó. Entendeu? É assim que faz o line invertido. Tá vendo? E aí aqui você solta o resto aqui. O line invertido. A cola ficou aqui e o line ficou atrás. Tá legal? Entenderam? Quer que eu faça com mais um? Quer que eu faça mais um, Luciano? Faz mais um, Luciano? Faz? Vou fazer mais um aqui. Esse eu não abri, tá? Tá aqui, ó. Filme. Eu posso abrir outro lugar, mas não tem espaço aqui. Eu vou abrir aqui mesmo. Tá? Só pra vocês entenderem. Eu vou abrir aqui, ó. Abrir. Peraí que tá. Deixa eu abrir outro lado aqui. Abrir aqui, ó. Esse aqui tá bem velhinho já. Mas ó, você vai abrir. Vai molhar. E vai pôr de volta. Você vai enrolar aqui pra dentro, tá vendo? Cuidado pra você não amassar, se for muito grande. Você vai enrolar, ó. Você vai puxar o line pra baixo, a cola onde ficou.
só vai inverter. Vai achar o vidro que você quer. Inverteu. Você vai pegar o line aqui, ó. Tá vendo? Já tá o line, ó. E vai soltar. Ele já grudou atrás. Viu onde veio parar o line? Tudo porque na hora que eu girei o filme, eu coloquei o line pra trás. Entendeu? Tudo porque eu coloquei o line pra trás. O line tá aqui, ó. E eu coloquei o line pra trás. Ele vai grudar na traseira do filme. Tá vendo onde ele grudou? Ó. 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 Viu? É isso. Obrigado, galera. Curte e compartilha o canal sempre. Valeu. Tchau, tchau.